vai ser apresentado pelo palestrante Matheus Espanhol, que é consultor de dados, especialista em Postgres, presta serviços para Dexter Assistance na área de consultoria, suporte e treinamento, trabalha há 5 anos com ambiente de banco de dados open source de alta disponibilidade e desempenho e ministra treinamentos de Postgres para empresas privadas e órgãos de emprego e governo em todo o Brasil. Eu passo a palavra, então, para o Matheus Espanhol. Eu sou o Matheus Espanhol, já foi apresentado, né? Eu trabalho na Dextra e vou falar sobre funcionalidades do Postgres 9. Então, 9.0, 9.1 e o que está sendo pretendido para 9.2. Está sendo preparado para a versão 9.2 do banco de dados. Sistema gerenciador de banco de dados open source. Banco de dados padrão para aplicações do governo brasileiro. Então, é um projeto dirigido pela comunidade software livre. E onde você tem liberdade total para o negócio, licença BSD, sem restrições aí para alteração e venda. Hoje, com mais de 90% de funcionalidades do banco de dados proprietários. Então, é isso que faz o Postgres um banco com muita funcionalidade e muito avançado. Aí um pouco da história de desenvolvimento, a equipe de desenvolvimento do Postgres hoje, o PGDG, o Grupo Principal de Desenvolvimento, está trabalhando no sentido, desde 2001 já, na parte do sentido de funcionalidades e alta disponibilidade, tuning, auto-tuning, parte de replicação, né? Trabalhando nessas funcionalidades mais enterprise, fazendo que o Postgres entre mais nas grandes corporações, áreas do governo que exigem bastante do banco de dados. E saíram também alguns derivados. Então, esses são alguns softwares derivados do Postgres que usam parte do código Postgres, estendem aí o código do Postgres, que é um código totalmente aberto. Então, temos aí o Greenplan, algumas áreas de Data Warehouse. Então, aí para ver a qualidade desse código. E por que utilizar o Postgres? Algumas características: robustez, confiabilidade, segurança. Então, ele é escalável para altas necessidades de processamento. É estável, é robusto. Dados não são perdidos após catástrofe. Mecanismo de log de transação, eficiente. Segurança, SSL, controle de acesso refinado. Na parte de correção de bugs, uma rápida divulgação e correção de bugs, o que faz, por isso que ele é um software livre de sucesso, que é a rápida correção de bugs. Então, o Postgres hoje é muito seguro nessa parte, porque os problemas são identificados e corrigidos rapidamente. Alto desempenho e alta disponibilidade. Velocidade em sistemas com grande concorrência. Possui particionamento, então você pode ter escalabilidade horizontal aí com o PL Proxy, com o PG Pool, com ferramentas que estendem aí o código. Alta disponibilidade no arquivamento de log transação, backup PITR, replicação por fluxo a partir da 9, que a gente vai detalhar mais nessa apresentação. E replicação nativa master slave síncrona e assíncrono, que é a funcionalidade da versão 9.1. Consistência, rapidez e modelo extensivo. Então, mecanismo MVCC muito estável, mecanismo de controle de transações, de concorrência, garante o padrão ACID, rapidez, algoritmos de junções e índices, recursos avançados para manutenção. Então, um modelo extensivo que você pode, por exemplo, desenvolver em C nele, desenvolver em outras linguagens procedurais também. Algumas extensões bem conhecidas, como DB-Link, PostGIS, que são muito utilizadas. E na 9.1 também é Foreign Data Wrapper, então dados de fontes externas. E vamos detalhar isso também um pouco mais. Na parte de compatibilidade, ele é um banco compatível com o padrão SQL 2008, suporta XML, expressões regulares, e é versátil.
Você pode desenvolver no banco, linguagem procedural, em Java, em PHP, em Perl, Python, uma série de linguagens aí, de linguagens procedurais. Drivers de acesso também, muitos projetos drivers de acesso. Uma arquitetura enxuta, permite você integrar com várias ferramentas de monitoramento e fácil manutenção e administração. Tudo isso você tem ainda de forma gratuita e você tem uma redução do custo da propriedade aí, do TCO. E você pode retornar esse investimento que você teria com licença para o próprio, benefício do posto, que seria investimento, investir no conhecimento, investir em hardware. Então aí nos recursos avançados, e aí não é nem somente das versões 9, recursos de buscas textuais com full text search, consultas recursivas, o Window Function para facilitar o desenvolvimento de relatórios complexos, arrays, herança entre tabelas, blobs, tipos de dados customizados, compressão transparente dos dados e eficiente, extensão para dados espaciais, como é o PostGIS, e recurso de comment em duas fases para replicação master-master. Então são recursos avançados comparando ali com o banco de dados proprietários. Adequado então para diversos ambientes. Com esses recursos você pode ter um banco de dados adequado para aplicações OLTP, aplicações mais transacionais, aplicações OLAP, Data Warehouse, aplicações web, aplicações de geoprocessamento, da área de geo, e-commerce, telecomunicações, redes sociais, você pode adaptar ele para todas essas aplicações. Então não tem esse negócio de posto, foi feito somente para OLTP, e web não é rápido. Você tem, é o jeito de configurar. O Postgres ele tem uma configuração padrão que você deve mexer e adaptar ele facilmente às necessidades da sua aplicação. Então, sobre essas releases, antes de falar da 9 aí, as releases, em 2010, em setembro, foi lançada a versão 9.0 e hoje a gente está aí na release intermediária, que é 9.04. São as releases que vão implementando algumas correções. Em 2011, em setembro, aqui nesse ano mesmo, a versão 9.1 foi lançada. Então, em um ano aí, temos aí mais uma versão do banco. Em média, 200 melhorias a cada versão lançada. Então, a comunidade é bem ativa, muitos desenvolvedores ao redor do mundo. E 5 versões em 5 anos. Temos aí as 5 últimas versões em 5 anos. Com muita evolução de funcionalidade. Então, vou falar agora das principais funcionalidades da versão 9.0. A principal funcionalidade, que a comunidade até ia lançar a versão 8.5, e aí pulou diretamente para 9.0, uma questão de marketing aí, que foi uma mudança nessa parte de replicação, com a funcionalidade de Hot Standby, que permite que você visualize dados em outros servidores que estão em replicação constante com o servidor de produção. Então você pode aí fazer uma arquitetura master-slave, uma replicação bem mais consistente. Então, transferência de fragmentos de log de transação, por isso da consistência, da estabilidade dessa replicação. Servidor slave em modo read-only, então você tem vários servidores em modo de leitura, como vocês podem ver aí, e um servidor master que aceita escrita e leitura normalmente. O failover é feito através da criação de arquivo gatilho, e depois na 9.1 agora também você pode ter um comando específico para promover um servidor de slave para master, para ele aceitar também consulta e escrita. E essa replicação, ela permite, como vocês podem ver aí, o servidor standby fica em modo read-only, de tal forma que ele não aceita comandos de escrita, certo? Então aí um exemplo, não pôde executar update numa
numa transação read-only. Então é um banco que está em modo read-only. Em caso de failover, ele consegue manter as conexões que estavam ativas nesse banco slave, e sem desconectar ele transforma esse banco em master, no caso de um desastre aí do banco de dados. Então você pode ter alta disponibilidade sem desconectar aí quem estava conectado já nos slaves. Então, outra funcionalidade, como que isso foi transferido? Não somente você ter a capacidade de ler nos outros servidores, que é algo que você tinha até com ferramentas como o Sloan, né? Ferramenta Master Slave. Só que essa forma de replicação é muito mais rápida, deixando o banco muito próximo do Master. O banco Slave muito próximo do Master. É criado um canal de comunicação, TCP/IP, comunicação constante entre os servidores Master e Slaves, agilizando a transferência não de um log completo de transação, mas de fragmentos desse log. A alteração, ao ser feita no Master, na produção, automaticamente ela já está replicada nos bancos de dados somente leitura. Então, a forma com que isso é transferido é uma comunicação direta, o que antes, até a versão 8.4, você tinha que esperar preencher todo um log de transação para poder enviar um log de transação completo para ser replicado. Então isso aí deixava o seu banco atrasado alguns minutos. E agora você está falando em milissegundos ou segundos de atraso. Então é uma replicação assíncrona que praticamente aí não é perceptiva para o usuário final. Então, o que era uma replicação baseada em arquivo se tornou uma replicação baseada em alteração. Cada alteração que você faz já é replicada. Então essa foi a principal funcionalidade da versão 9, certo? Versão 9.0. Outras funcionalidades aí. Blocos anônimos em PGSQL. Então você pode, você não precisa mais criar uma função e executar ela. Você pode, na própria linha de comando, usar todo o recurso da linguagem PGSQL e já executar algum procedimento. Isso foi, o comando que representa essa funcionalidade é o comando do. Então, como podem ver aí, é um exemplo de função administrativa para executar um alter table dinamicamente em várias tabelas ao mesmo tempo. Foi feito aí através de um for. E isso na linha de comando, que ele retorna que o comando foi feito e você usou ali toda a linguagem PLPGSQL sem precisar criar uma função necessariamente. Então isso facilita muitas tarefas aí na parte de administração. Triggers por colunas. Então triggers disparadas com eventos de update em colunas. Então até a versão 8.4 você também tinha a trigger era disparada para o evento na tabela toda. E nem sempre você quer tratar de um evento em toda a tabela. Às vezes você quer uma coluna específica. Essa verificação você teria que fazer dentro de uma... dentro da própria trigger, dentro da própria função de trigger. E agora você pode já fazer essa verificação na criação da trigger e não disparar caso a alteração seja feita em outra coluna. Isso é importante que reduza aí o trabalho de ter que disparar a trigger e dá mais desempenho para essas operações. Então a trigger só é disparada quando determinada coluna é alterada. Então, conforme esse exemplo aí, ó, no update do campo ActiveBool, que vai disparar aí a trigger. Triggers condicionais também. Na criação da trigger, você pode definir, fazer uma condição para disparo do trigger. Por exemplo, se o que você está atualizando é o mesmo valor daquilo que você está... o mesmo valor que já estava, então não precisa disparar a trigger. Então você pode fazer esse tipo de checagem. Então aí está considerando se o campo ActiveBool for diferente, se o antigo campo for diferente do que você está querendo inserir, que é o new.ActiveBool, aí ele vai executar. Se for igual, ele nem vai disparar a trigger. Então, mais uma vez, evitando aí um trabalho desnecessário. Então, são coisas que ajudam no desenvolvimento aí e na performance do banco. Privilégios de usuários. Concedendo privilégios para
várias tabelas de um esquema. Então não precisa conceder privilégio somente por tabela. Você pode conceder privilégio em um único comando, conceder privilégio de acesso a todo um grupo de tabelas. Como é o caso desse Grant Selection All Tables, em esquema Dextra to Fubar. Fubar é o usuário, Dextra é o esquema, e você com um único comando consegue conceder esse privilégio. É, definição de privilégios padrões também. Então, uma coisa que prejudicava também a administração, que dificultava um pouco, é nas outras versões você ter que, na criação do novo objeto, você tem que aplicar um script de definições de papéis e acesso para esse novo objeto. Então, agora você pode fazer com que esse objeto ele tenha o privilégio, esse esquema tenha privilégios padrões. Ao criar uma tabela, ela já herda todo o esquema de privilégios dos usuários. Então, esse comando é o alter default privilege. Então, aí está alterando para um usuário, dando permissão de select para ele em todas as tabelas, mas para futuros objetos, não somente para os que estão lá agora. O futuro objeto também vai ter essa permissão, porque é um privilégio padrão do esquema. Reimplementação do comando vacuum full, comando de manutenção vacuum full. Então aí, em outras versões, até a 8.4, você teria que fazer um vacuum full para eliminar espaço, eliminar linhas, a sujeira do banco, né, fazer uma aspiração no banco, de forma que ao fazer o vacuum full você deixava índices com muitos nós inutilizados também. Então acontecia um inchaço do índice e você tinha que fazer um reindex logo em seguida. Então essas duas operações agora não precisam ocorrer. Você pode somente fazer um vacuum full, que essa nova implementação ela recria o próprio índice também da tabela. Então aí uma comparação do tempo em milissegundos, se você somar nas duas operações que teria que ser feito na 8.4, na 9.0 sendo feito mais rápido, vacuum full, e ainda sem a necessidade do reindex. A ferramenta de migração PG Migrator, que tinha desde a versão 8.3, desenvolvida pelo Bruce Moges, que é um dos desenvolvedores do Postgres e funcionário da Enterprise DB. Inclusive, ele palestrou no evento de Postgres semana passada também. A ferramenta PG Migrator está como contrib, como ferramenta que já vem junto com o código do Postgres na versão 9.0, e ela está com o nome de PG Upgrade. PG Upgrade permite você fazer uma migração muito mais rápida de versão, entre versões do próprio Postgres. Então, o que seria, o que antes a gente faria com um dump, né, um backup, uma restauração, a restauração ela criaria todos os objetos novamente, então é um processo que leva muito tempo e deixa o sistema indisponível por muito tempo. Essa ferramenta ela tem uma forma de migração diferente, onde você migra diretamente no sistema de arquivos, os dados. Então, na nova estrutura da nova versão, ele reaponta os arquivos de dados para esse novo banco. Então, transformando ali, fazendo uma cópia, simplesmente uma cópia de arquivo no sistema operacional para a nova instalação, para o novo diretório de dados, tornando a migração muito mais rápida do que seria com um dump e um restore. Então aí você tem um tempo, uma disponibilidade maior da sua aplicação, até em casos de migração. E resumindo aí em outras melhorias, restrições unique postergases. Então você pode... em bancos de dados, em grandes bancos de dados, as operações de alteração de tabela são muito demoradas e fazem um bloqueio de toda a tabela. Então, administrar um banco em produção e fazer alter table e adicionar constraints nele torna uma tarefa muito demorada que prejudica muito a disponibilidade do banco, da própria tabela. Então, a comunidade também está trabalhando nesse sentido de tornar essas tarefas mais fáceis. Então, no caso, restrições e postergáveis, você consegue ter mais agilidade
na hora de acrescentar uma restrição nessa tabela. Explain, visualização das informações de uso de buffer pela consulta. Então, o comando explain é aquele onde você visualiza o plano de execução de uma consulta, de um comando SQL. Agora você pode visualizar se ela foi feita, se esse dado foi conseguido em memória ou foi conseguido em disco. Então você tem um refinamento maior na parte de tuning de banco de dados, você tem informação para fazer a alteração necessária na sua consulta. E definição de outros formatos para resultado. Então ele consegue exportar esse plano de execução em JSON, em outros tipos de saída, para facilitar o uso de ferramentas que interpretam essa saída e tornam a saída do Explain mais humana, assim, mais legível. Suporte completo para o Windows 64 bits. Então, na parte de Windows também, o Postgres ele foi desenvolvido para Linux, né? E ele foi adaptado, ele está sendo constantemente adaptado para o ambiente Windows, e essa foi uma grande melhoria na parte do desempenho, de permitir aí o Windows 64 bits. Né? Então, o Postgres tem suporte completo para nativo para Windows desde 2005. Certo? Suporte para autenticação com Radius, mais uma ferramenta de autenticação que pode ser utilizada integrada aí com o Postgres. E contribui PG Archive Cleanup, quando você faz backup via log de transação, você tem aquele problema de ter que armazenar muitos logs de transação, que são grandes logs, né? E você precisa constantemente estar removendo eles. Né? PG Archive Cleanup ajuda nesse sentido também. Versão 9.1 foi lançada em setembro agora, e veio com muitas funcionalidades interessantes aí, que foi a principal aí, a replicação síncrona. Então ele tem agora ainda por archive, seguindo o mesmo conceito daquela stream replication com hot standby, daquelas duas funcionalidades, você tem a replicação síncrona, onde ao inserir um registro no servidor, ele de forma síncrona já está nos servidores slave. Então, você tem aí um controle ainda por sessão, então você pode controlar que tabela que tem que ser replicada de forma síncrona ou não, qual a parte da sua aplicação mais importante. Lembrando que o sincronismo nem sempre é tão bom assim, porque inevitavelmente ele afeta no desempenho, isso não é no Postgres, é em qualquer banco. Então, fazer replicação síncrona, Tem muitas variáveis aí, no caso, a própria rede. Você fazer replicação síncrona, você está assumindo que você vai ter uma perda de performance. Então, essa replicação você pode controlar ela por sessão. E a assíncrona do Postgres também é quase instantânea, praticamente instantânea, certo? O monitoramento da replicação foi melhorado na 9.1 com a view PG Stat Replication. Então aí está um exemplo de um select mostrando qual é o estado da minha replicação. Então isso eu não tinha na 9.0. aí, no caso, Stat Replication, ela está mostrando informações como o segmento de log que foi enviado, o segmento que foi aplicado já no servidor slave, se esse servidor ele está síncrono ou assíncrono, se é uma replicação síncrona ou assíncrona, conforme vocês podem ver na última coluna, se ele é síncrono ou assíncrono. Então, se esses segmentos, ali, desde do send location até o replay location, se tiver igual, se o segmento for o mesmo, se o streaming for o mesmo, ele consegue, significa que os bancos de dados estão sincronizados, completamente sincronizados. Então, isso aí é um número representado em hexa, do stream que está sendo replicado. Então, stream replication é a replicação aí, por fluxo, que consegue uma atualização muito eficiente aí dos servidores em idioma.
Outra view é PG Stat Database Conflicts. Então você pode, lá você pode identificar se a quantidade de conflitos e o que ocorreu de conflitos no seu servidor de banco de dados, que conflitos diz respeito à replicação. Então, nesse sentido, por ser uma replicação de log de transação, você, ao executar um vácuo no servidor de produção, esse vácuo ele vai ser transmitido, ele vai remover algumas linhas, o lixo das tabelas, a sujeira das tabelas, e ele vai repassar isso para outros servidores, para os slaves. E isso pode acontecer alguns bloqueios dessa operação com operações de select nesses slaves. Então, isso que é um conflito. E essa view serve para identificar o que está ocorrendo de conflito, porque existem parâmetros que você pode definir para poder resolver esses conflitos ou minimizar a ocorrência desses conflitos nos servidores somente leitura. Então é aqui que você vai identificar para poder fazer um ajuste na sua replicação para minimizar esses problemas ou reduzir completamente esses problemas. A View PG Database também agora está com o campo conflitos, onde que mostra a quantidade de conflito por banco de dados. Temos também a outra funcionalidade muito importante, fontes de dados externas, que até um dos desenvolvedores que participou desse desenvolvimento também falou do desenvolvimento dessa funcionalidade. Ministrou uma palestra também na Conferência Nacional de Postgres na semana passada, que o Postgres como centro do universo. Então, o Postgres podendo acessar várias fontes de dados. Então, você tem ali, você construindo conectores com outras fontes de dados, por exemplo, Excel, já tem para o próprio, até mesmo para o Twitter, MySQL, Oracle, SQL Server. Então, essas conexões, esses drives de conexões, estão sendo distribuídos rapidamente para a comunidade, estão sendo desenvolvidos rapidamente. Então, aí, por exemplo, eu fiz um teste com o MySQL, uma conexão do MySQL, você cria uma tabela estrangeira, uma tabela que é alimentada com dados de outra fonte de dados. Nesse caso aqui, ó, primeiramente você instala a extensão MySQL FDW Foreign Data Wrapper. Ele possibilita a integração de sistemas, né, um padrão SQL Match. Eu crio a extensão, crio o servidor. Aí a parte de criar o servidor é onde eu passo o endereço e a porta do MySQL. Crio o usuário, um user mapping, né, que é onde eu passo o usuário e a senha de acesso ao banco MySQL. E depois eu crio a tabela estrangeira baseada no servidor que eu acabei de criar. Então ali eu vou puxar a tabela saquila.customer do MySQL, e até fazer um join com ela com a tabela customer do Postgres. Então aí eu estou fazendo um join com registros que estão em tabelas do MySQL. Então eu posso também, ao invés de trazer uma tabela só, eu posso trazer parte dessa tabela. Então eu posso transformar aquele table em um select, por exemplo, no banco MySQL, e trazer os registros de outro banco. Então esse foi um exemplo com o MySQL, mas tem plugin para Oracle, tem para outras fontes de dados que já está distribuída aí na comunidade. Outra funcionalidade importante também, tabelas não logadas. A criação de uma tabela, qualquer alteração, ela é sincronizada com o log de transação do banco imediatamente. Então, todas as alterações precisam ser obrigatoriamente sincronizadas para que se ocorra um crash no banco, o banco consegue se recuperar. Então ele já manda direto para o archive log. Tabelas não logadas, o objetivo é não gravar a criação dessas tabelas no log, e para que você tenha maior performance de operação de escrita. Então em alguns casos que você não precisa
dessa consistência ou dessa durabilidade dos dados, você pode usar uma tabela não logada que você tem muito mais performance na escrita nessa tabela. Então eu fiz uma comparação com o seguinte, ó, criando a tabela comum foo e uma tabela unlogged, create unlogged table bar, uma tabela diferente. Então eu vou inserir 100 mil registros com insert nas duas tabelas, na logada e na não logada. Vocês podem comparar aí o tempo desses 100 mil registros com a tabela comum logada, 1 minuto e 40 segundos, e com a tabela não logada, 16 segundos. Então, uma diferença muito grande, porque ela não foi sincronizada, não gerou aquela operação de I/O com log de transação. A desvantagem nesse sentido é que você não pode recuperar os registros dessa tabela após um crash do banco, por exemplo, porque não está passando pelo mecanismo de log de transação. Mas, no entanto, nem é questão de avaliar o que pode ser perdido, o que é dados rotativos, dados que podem ser recuperados facilmente, entendeu? Então, é uma funcionalidade muito importante também. E ali um teste também com o comando copy, que deu uma diferença, mesmo o comando copy sendo mais rápido, ele ainda teve uma diferença de desempenho até com o comando copy, que é um comando já otimizado nesse sentido. Extensões. A parte de ferramentas que são distribuídas com o Postgres pode ser facilmente instalada agora através de extensões e administradas também. Então, o que é que meu banco tem de extensão? O que é que não é do código do Postgres, o que veio junto, que eu instalei, por exemplo? Então, agora você tem o comando create extension. Então, aí um exemplo criando a extensão DBLink. E aí você pode ter a tabela PG extension, onde você pode ver as extensões que você tem no banco e as versões que você tem, que facilita a administração também. Otimização de busca, principalmente aí com o operador like e ilike. Nessa questão, o Postgres, quando você utiliza o operador like, ele faz indexação somente quando você não utiliza a máscara no começo da expressão. Então, se você está procurando uma máscara somente no final, por exemplo, ele vai utilizar um índice padrão, um índice normal. Mas quando você utiliza caracteres especiais, como porcentagem, para procurar o meio de uma string, por exemplo, ele já não utiliza índice na forma normal. Então, olha aí a parte no antes aí, né? Ele faz, esse daí é a saída do explain. Eu criei um índice para otimizar a busca no campo nome, só que mesmo assim ele fez uma leitura sequencial. Então, mesmo assim, está fazendo a leitura sequencial. E agora, com a extensão PGTRGM, você pode criar. Ele vem com algoritmos, com classe de operadores, que te permite trabalhar com o índice nesse sentido. Aí o índice que está sendo criado é diferente, ele já está usando uma classe de operador que foi instalada com essa extensão, e ele é um índice ali que está usando o tipo GIM, e com a classe de operador GIM, TRGM e OPS. Esse índice, ao executar a mesma consulta, vocês podem ver, ele utilizou o índice que eu acabei de criar quando eu instalei essa nova extensão e criei esse índice especial. Então, até mesmo uma consulta que você está pesquisando no meio de uma string, está usando, usando máscaras, está usando caracteres coringa, ele consegue indexar. Isso também é um diferencial para outros bancos de dados. Todos os bancos de dados têm essa dificuldade para pesquisar, fazer uma consulta desse tipo. Outras melhorias aí da 9.1. Triggers em visões. Utilitário para executar backup online, que é o PG Base Backup. Que você pode fazer o backup online, PITR, fazer na replicação, quando você vai tirar o primeiro instantâneo do banco, snapshot do banco, você pode utilizar.
definição de collation por coluna. Então aí que você pode, você não fica preso àquele collation que você, quando você criou o banco de dados ou quando você criou a instância, você pode definir collation por coluna. Então mudar lá o tipo de ordenação, seguindo regras de outro, de outra localização. Implementação do verdadeiro nível de isolamento serializable. Então o Postgres já tinha o nível de isolamento serializable, só que não um suporte completo, suporte real a esse nível. E aí o nível que, de isolamento serializable que ele tinha até 8.4 se transformou em repeatable read. E agora tem o verdadeiro nível de isolamento serializable, que as transações ocorrem uma após a outra, de forma serializada mesmo. Implementação do algoritmo Nearest Neighbor para índices GIST. Então, para você conseguir pesquisar por proximidade da string ou do próprio dado GEL, pesquisar por proximidade, isso também vai melhorar a performance no PostGIS, esse novo algoritmo, que também é uma extensão, assim como aquele PG-TRGM que eu mostrei. Processo de validação para chaves estrangeiras. O processo de validação consiste em você poder criar uma chave com o banco em produção e os registros inseridos a partir daí vão considerar essa chave, só que ela não vai ser aplicada para aqueles que já estavam lá até que você faça o processo de validação. Então você pode criar uma chave no ambiente de produção sem afetar aí a questão de lock, de tabela. Então mais uma funcionalidade daquelas que permite você alterar a tabela com o banco aí, acesso concorrente. Recursividade para operações escrita. Recursividade é uma funcionalidade da versão 8.4 que agora foi estendida para operações de escrita. Então você pode fazer insert, update, delete utilizando o conceito a recursividade, que é a cláusula WIF. E SE Postgres, então Security Enhancement para o Postgres, ainda não com o suporte completo do jeito que eles querem, isso vai melhorar no decorrer das versões, mas você já pode ter um nível de restrição aí semelhante, importando funcionalidades do próprio C Linux. Então, onde você tem um controle de acesso por linha. Você pode ter um controle de acesso por linha do banco de dados já nessa implementação. Então, isso é muito importante. E é feito importando a própria funcionalidade do Linux, que é do C Linux. Do SS Linux, né? E agora vamos falar um pouco sobre o que já está sendo feito para 9.2. Então a 9.1 já está 9.1.1 como release intermediário. E a ideia é saber o que a gente pode esperar do Postgres para as próximas versões. Certo? Então como o que estão planejando? O que está sendo planejado? Está sendo já desenvolvido replicação em cascata. Nesse modelo de replicação, tanto da 9.0 como a 9.1, você não tem uma possibilidade de fazer um esquema, uma arquitetura, que um servidor replica para o outro. Todos eles dependem do servidor de produção para receber as alterações. Então você tem ali, primeiramente, um gargalo nele, que ele vai ter que ter vários processos para serem atualizados, né? Isso gera um custo. Que na 9.2, a replicação em cascata vai reduzir isso. Você pode ter replicação a partir do próprio slave. Então, ele recebendo a alteração dele, ele vai transmitir para o restante. Ainda não está sendo desenvolvido a parte de quando esse slave é promovido para master, ele já ter todos aqueles dependentes dele continuarem sendo replicados. Então, aqui no caso, se o servidor master falhar, um dos slaves vão assumir e vai ser somente um. Então, você tem 7 servidores trabalhando e se acontecer um desastre, você vai estar trabalhando só com um. Então, isso ainda não foi implementado. Não sabemos se vai dar tempo de fazer na 9.2 ou se vai ficar para outra versão.
É. Mas a questão de você tirar o processamento, essa replicação somente do servidor de produção, isso já está funcionando. Que é poder montar esse tipo aí de diagrama, aí, de estrutura na sua replicação. Outra funcionalidade também, que já está sendo implementada, então aí eu já fiz até o teste com a versão de desenvolvimento da 9.2, que são dados diretamente de índices, é a funcionalidade index-only scans, que você consegue recuperar dados sem ir na tabela necessariamente. Então, se o índice já tem a informação que você precisa, vai ser retornado do índice aquele registro, retornando a consulta muito mais rápido. Então, aí um exemplo, criando um índice concatenado, aí um índice conjunto de ID e nome, e ao fazer o select, ele utilizou esse índice, e aí no algoritmo de busca, ao invés de fazer um index scan somente, ele fez index only scan. Então, index only, só percorreu o índice para trazer esse resultado. Isso é a principal a funcionalidade que vai melhorar em alguns casos já a questão do count asterisco, que não é uma operação rápida. É lento fazer um count asterisco, não só no Postgres, em qualquer banco relacional que implementa todos os padrões, todo esse padrão de consistência. Então, melhoria para o count asterisco é proveniente dessa funcionalidade também de index only scan. Outras melhorias aí, suporte a tipos de dados temporais, os range types já estão sendo desenvolvidos, onde você vai poder guardar um tipo de dado que suporta um intervalo, você vai poder criar novos tipos de dados ainda de intervalo, para trabalhar, por exemplo, com restrições de que seria útil, por exemplo, no agendamento, você não inserir alguma coisa que esteja em determinado intervalo, no fim de semana, por exemplo. Então, é uma funcionalidade também muito importante. Processo de validação para restrições check, você podendo adicionar uma restrição check e ter um processo de validação posterior, sem prejudicar o desempenho das operações concorrentes. Alteração de tipos em coluna indexada sem a necessidade de reindex. Então, se você precisar alterar um tipo de uma coluna, por exemplo, hoje você precisaria fazer um reindex nessa tabela. Recomendado reindex nessa tabela. Agora, alterar já, ele vai fazer de tal forma que não precise da operação reindex. Então, são todas as funcionalidades que visam facilitar o gerenciamento e a disponibilidade do banco. Você não precisa ficar parando ou bloqueando operações normais com esses comandos. Melhoria no tratamento de erros em PL e PGSQL, onde você vai poder obter mais informações sobre erros. E foi isso aí que a gente viu acompanhando aí as listas de desenvolvimento, o desenvolvimento do banco. E o que a gente conclui, vendo aí essas funcionalidades dessas versões, são funcionalidades importantes para ambientes de missão crítica, se não fundamentais aí para ambientes de missão crítica, onde você pode tranquilamente colocar o Postgres em aplicações, em grandes aplicações corporativas e ter uma administração mais fácil e sem prejudicar a disponibilidade do banco. Então é o banco trabalhando aí 24/7 tranquilamente. Auto-manutenção, tuning também, auto-tuning, ele tem alguns recursos de auto-tuning, que você não precisa ficar reiniciando o banco, tendo muito procedimento de manutenção. E a evolução constante do Postgres, é outro ponto de destaque também. Essa evolução, essas funcionalidades tão avançadas, que constantemente, todo ano, vem uma enxurrada de novas funcionalidades, para sempre melhora aí a administração, o uso, a experiência que o usuário tem com esse banco. Certo? A comunidade é muito ativa, então se você acompanhar a lista, até a lista de desenvolvimento, ou as próprias listas de discussões, o Brasil hoje é o segundo maior usuário de Postgres do mundo, primeiro é o Japão. Então, a repercussão que está dando
no exterior é muito grande. Como vocês podem ver, o evento de Postgres esse ano, com 6 palestrantes internacionais e próprios participantes também internacionais vieram, desenvolvedores que se inscreveram para dar palestra, que não foram nem convidados, palestrantes, participantes internacionais vieram para ver o evento, que foi um evento de qualidade técnica também, e a repercussão que isso dá para os próprios desenvolvedores também ao redor do mundo, sabendo que o Brasil utiliza isso, que o governo utiliza muito o banco, e que é o banco de dados open source mais avançado do mundo. Então, com certeza, aí, em termos de funcionalidade, o Postgres é o banco de dados mais avançado, o banco de dados open source mais avançado do mundo. Então, é isso que eu queria mostrar aí nessa... nessa videoconferência, nesse evento. E meu contato aí, o contato da Dextra. Então, lembrando que temos trabalho de consultoria, treinamento, parte de suporte 24/7. E espero ter atendido aí as expectativas. Alguma pergunta aí? Eu tenho uma pergunta. Qual é o nome da extensão que melhora a procura por proximidade que você tinha colocado ali, você sabe? Nearest Neighbor, ele está incluído no, se eu não me engano, no pacote PGTRGN mesmo. A classe de operador responsável por esse... se eu não me engano, é no próprio pacote TGRGM que a gente instala, que tem um exemplo até com ele, que ele tem classe de operador para fazer essa busca aí por proximidade. Na verdade, você vai ter que instalar do contrib, né, e criar o índice para utilizar ele, para utilizar essa funcionalidade. Não é um ponto. Mas é esse daí é o pacote que tem que instalar. Tá, ok. O meu interesse é porque eu sou do IBAMA e a gente está, já há alguns anos, fez a migração do nosso banco de dados espacial, que era em Oracle, para o Postgre. E então a gente tem acompanhado, sim, essas evoluções todas. Ainda tem uma dificuldade porque a gente usa tanto para aplicativos proprietários como livres para estar acessando esse banco, como o QuantumGIS e o próprio ArcGIS. E hoje as versões homologadas para o ArcGIS ainda do Postgre ainda não são a 8.3. E eles estão trabalhando. Mas com o ArcGIS, né? Mais com o ArcGIS, que tem essa dificuldade, essa resistência, né? Os outros até que estão... Sim, estão acompanhando. Legais, né? Estão acompanhando. E o PostGIS também é uma extensão que está evoluindo muito nessa questão, né? Até a versão 2.0 do PostGIS está vindo aí com raster e topologia e 3D, uma série de funcionalidades importantíssimas também para a área de gel, que é uma coisa que o próprio governo utiliza muito também, né? Beleza? Eu teria outra pergunta, não sei se o pessoal também quer perguntar, mas com relação a... Verifica se vai ter pergunta. Você vai ter perguntas lá? Não, ele já fez essa, né? Acho que não. A minha outra pergunta seria com relação à autenticação numa base LDAP dos usuários que eu tenho. Eu não cheguei ainda a pesquisar sobre isso, é bem uma pergunta de leigo, assim, mas se é possível, qual é a dificuldade? Pergunta sobre a autenticação de base... É o DAP, o Postgres suporta, sim, eu só não sei a partir de que versão que ele suporta, mas é 8.3, 8.4, então suporta no arquivo PGHBA, você vai colocar o DAP e o servidor de LDAP que ele vai procurar, entendeu? Porque eu sei que tem alguma dificuldade, somente tem que fazer algum script, alguma coisa, que atualize os seus usuários com os usuários do banco de dados, que não tem essa sincronismo ainda. Mas a autenticação por LDAP já é coisa... Eu tenho que ter já existe. Usuários
do LDAP no meu banco. Exatamente, você tem que ter os usuários do LDAP no banco, né? E aí você tem que fazer esse sincronismo, mas a autenticação ele consegue ir para o servidor LDAP e se autenticar tranquilamente. E na hora, se eu tiver, a gente, né, pretende ter, porque eu trabalho aqui no Ibama Sede, e a ideia, a gente já tem servidores, hardware, nas superintendências estaduais do Ibama. E a ideia é realmente que esses servidores sejam réplicas do banco que a gente tem aqui, para que eles tenham um acesso local lá mais eficiente, eu diria. Uhum. Para não precisar vir buscar aqui. Interligar os bancos de dados. Aí a pergunta seria se os usuários também, na hora de eu criar essa réplica lá, os usuários, eles... Ah, sim, se essa configuração vai para a réplica isso, também. Isso. Não, você vai poder configurar lá no arquivo das réplicas também, você vai ter que manter sincronizado o seu arquivo de autenticação, no caso do PGHBA, das réplicas, né? Vai ter que manter o servidor, acesso ao servidor de todas as réplicas, e a questão de usuários dentro do banco vai ser replicada tranquilamente, ele replica tudo. Perfeito, é isso. Entendeu? Você tem que configurar os PGs, PGHBAs em cada ambiente. Que autentiquem aqui. Porque eu não vou ter um LDAP em cada superintendência, só vou ter um aqui. Mas eu acho que não seria isso, não seria problema, porque o recurso que isso vai consumir é... Exatamente, agora a questão de usuário do banco vai ser replicado tudo. Ele replica banco, replica usuário, vai tudo junto. Uhum. Pessoal, alguma pergunta aí? Tá na hora já, né? Caros, temos nesse momento 155 pessoas online. Eu queria agradecer muito a palestra do Matheus.